Olá pessoal, eu sou o farmacêutico Lucas Gonçalves e resolvi gravar esse vídeo para falar a verdade sobre o Cibutran 2. O Cibutran 2 realmente funciona para todos? Porque o produto deu resultados para algumas pessoas e para outras não. Não era para o produto funcionar para todo mundo? Afinal de contas, ele é um sucesso no mercado e realmente está fazendo muito sucesso. Então fique até o final desse vídeo porque eu tenho algumas verdades para te contar. Começo de história. Antes de mais nada, eu fui atrás e consegui o site oficial do fabricante do Cibutran 2 e deixei aqui o primeiro link aqui na descrição. Mas não clique ainda nesse link porque é muito importante você ouvir o que eu tenho a dizer sobre este produto. Veja bem, o Cibutran 2 é um suplemento alimentar natural que acelera o seu metabolismo. Ele, além disso, ele diminui o inchaço e a retenção de líquidos no corpo. Elimina substâncias tóxicas e ajuda no emagrecimento saudável e definitivo. O Cibutran 2 foi desenvolvido justamente para você não precisar de parar de comer o que você gosta. E o mesmo assim, você conseguia obter os seus resultados satisfatórios já nas primeiras semanas de uso. Mas por que o produto funcionou para algumas pessoas, um certo número de pessoas, e para outras não? É disso que nós vamos falar. Não era para ser os resultados bons para todos, todos que compraram e estão fazendo uso? A resposta é bem simples: produtos falsos circulando no mercado devido a pirataria envolvendo a marca se espalhou. E esse é um dos pontos que você deve ficar atento. Se você realmente quer emagrecer sem perder a sua saúde, você deve comprar somente produtos oficiais. Que além de dar ótimos resultados, não fará mal à sua saúde. E como eu disse no início do vídeo, para te ajudar, eu consegui o site oficial do produto. E ele está aqui abaixo, na descrição desse vídeo, no primeiro link. Esse é o verdadeiro Cibutan 2. Um produto realmente que vai fazer você emagrecer sem perder a sua saúde. Que vai desintoxicar seu organismo de uma forma saudável e que você vai começar a secar não somente a barriga, mas também. Seu pescoço, o seu rosto. E isso fará com que você apresente uma aparência muito mais jovem. Cuidado. Cuidado com a pirataria. Afinal de contas, você vai ingerir esses produtos. Então compre só o original. O site oficial que está abaixo, aqui na descrição, no link, dê uma olhada, dê uma conferida. Veja os depoimentos de quem usou. E espero que realmente você consiga o seu objetivo.